Em todos esses séculos de exploração espacial, a humanidade conseguiu desenvolver ferramentas de medição muito sofisticadas, de forma que nos deu acesso a informações, probabilidades, possibilidades e dimensões sobre o espaço, corpos celestes e todo o universo como um todo. Essas informações têm contribuído muito com avanços tecnológicos e com estudos sobre a evolução da humanidade. E todas essas informações deixam muito intrigados a comunidade científica, a comunidade filosófica e todas aquelas pessoas que questionam a existência da humanidade. Como por exemplo, estima-se que a idade aproximada do universo é entre 13,8 bilhões de anos e 14 bilhões de anos, e que exista cerca de 2 trilhões de galáxias em todo esse universo, e que entre essas 2 trilhões de galáxias, a nossa galáxia mãe aqui, a Via Láctea, tenha cerca de 10 bilhões de anos e 250 bilhões de estrelas, e que o nosso Sol aqui do nosso sistema planetário tenha cerca de 4,6 bilhões de anos e a nossa casa aqui, planeta Terra, tenha cerca de 4,5 bilhões de anos. Agora que entra a questão um pouco mais intrigante aqui. Estima-se que aqui na Via Láctea exista cerca de 100 milhões de sóis com um sistema planetário muito similar ao nosso. E se a gente parar para pensar que a Via Láctea tem 10 bilhões de anos e que alguns desses sistemas planetários tenham existido muito antes do nosso, é presumível que possa ter existido civilizações que tiveram muito mais tempo hábil para se desenvolver tecnologicamente. E é nesse ponto do roteiro aqui que eu preciso apresentar para vocês o paradoxo de Fermi e a escala Kardashev. Roda a vinheta aí e vamos trocar essa ideia. Eu concordo plenamente com o que você está pensando agora. A nossa vida é tão absoluta e tão consolidada que realmente é muito difícil de conceber que exista civilizações fora do planeta Terra. Pois afinal de contas a gente tem feito tanto barulho aqui que é impossível que alguém não tenha visto a gente para pelo menos mandar um recado, mandar um alô ou até mesmo visitar a gente. Ou será então que eles visitaram a gente no momento errado e eles falaram, meu, essa galera aqui não é pra mim e eles caíram fora. Por mais técnica que seja essa abordagem, com dados, materialidades e estudos científicos, esse tema sempre vai cair para o campo filosófico. Porque a maior verdade disso tudo é que a humanidade se sente importante e exclusiva ao ponto de esquecer o quão pequeno ela é. Mais alguns dados aqui para corroborar os números apresentados no início desse vídeo. O universo tem cerca de 14 bilhões de anos. O planeta Terra tem cerca de 4,5 bilhões de anos. E o Homo sapiens, essa criatura aqui que nós somos, começou a surgir há cerca de 200 mil anos. Para ela evoluir até um ser pensante, uma criatura moderna, levou cerca de 150 mil anos. Ou seja, nós temos cerca de 50 mil anos nesse planetinha aqui que nós pensamos e somos uma criatura moderna e civilizada. Bom, civilizada... E nós começamos a registrar a nossa história há cerca de 5.500 anos. Pode ser que pra gente, na nossa morosidade da nossa vida, que leva aí em torno de 70, 80 anos, seja muita coisa. Mas pra um universo que tem 14 bilhões de anos, isso não é nada, é só um sopro. E por isso, talvez pra gente seja tão difícil de aceitar que possa existir algum outro tipo de civilização, tendo em vista que nesse tempinho aqui que nós estamos, ninguém deu um alô aqui ainda pra gente. Existe um estudo científico que muitos chamam de argumento probabilístico, criado pelo astrofísico americano chamado Frank Drake, em 1961, chamada Equação de Drake. Nessa equação, ele monta uma série de probabilidades com base no montante de corpos celestes aqui da nossa galáxia Via Láctea. Note que nós estamos falando agora somente do nosso quintal, frente a um universo que pode ter mais de 2 trilhões de galáxias. E essa equação diz o seguinte: N igual a R vezes FP vezes NE vezes FL vezes FI vezes FC vezes L. N é o número de civilizações extraterrestres em nossa galáxia com o qual poderíamos ter chances de estabelecer comunicação.
R é a taxa de formação de estrelas em nossa galáxia. FP é a fração de tais estrelas que possuem planetas em órbita. NE é o número médio de planetas que potencialmente permitem o desenvolvimento de vida. FL é a fração dos planetas com potencial para a vida que realmente se desenvolveram. FI é a fração dos planetas que desenvolvem vida inteligente. FC é a fração dos planetas que desenvolvem vida inteligente e que tem o desejo e os meios necessários para estabelecer comunicação. E L é o tempo esperado de vida de tal civilização. R, estimado em um ano. FP, estimado entre 0,2 e 0,5. NE, entre 1 a 5. FL é estimado em 1. FI também é estimado em 1. FC é estimado em 0,1 a 0,2. E L é estimado entre 1.000 a 100 milhões de anos. Essa equação não foi criada por simples presunção de Frank Drake. Ele passou a sua vida toda estudando a Via Láctea, enumerando, criando estudos e materiais, de forma que foi possível criar essa equação e essa probabilidade. E toda essa contradição nos leva ao paradoxo de Fermi, um argumento criado pelo físico italiano chamado Enrico Fermi. Nada mais é que o argumento que trata sobre toda essa contradição. Porque, afinal de contas, tendo em vista que existem centenas de milhares de sistemas planetários que possam ser mais antigos que o nosso e mais evoluídos que o nosso, porque, afinal de contas, ninguém chamou a gente pra festa até agora? Então, nesse ponto, nós precisamos apresentar o método proposto pelo astrofísico russo Nikolai Kardashev em meados de 1965, chamado Escala Kardashev. Ele apresentou um método onde enumera três níveis de domínio de matrizes energéticas pelas civilizações. Observem que nós vivemos num planeta repleto de energia. E o que limita o domínio dessas matrizes energéticas é a nossa evolução tecnológica. Existem três níveis propostos pelo Nikolai Kardashev. Nível 1, 2 e 3. Segundo toda a comunidade científica, hoje nós estamos aí perto de 0.8. E por sinal, não é um nível tão ruim assim. O nível 1 condiz com uma civilização que tem a capacidade de dominar todos os tipos de energia do seu planeta natal. O nível 2 já se trata de uma civilização que tem a capacidade de dominar a energia do seu planeta natal e da sua estrela-mãe, que no nosso caso seria o Sol. E o nível 3 seria uma civilização tão avançada que ela teria a capacidade de dominar toda a energia da sua galáxia. O maior desafio da humanidade hoje é o domínio de energia. Nós já conseguimos extrair do sol, da água, do mar, do vento, de matérias-primas, de propriedades nucleares, mas ainda somos escassos e limitados. Quando dominarmos totalmente as matrizes energéticas desse planeta, teremos a capacidade de até colonizar outros planetas. E é aqui que o paradoxo de Fermi fica um pouco mais intrigante. A equação de Drake aponta que, da forma mais modesta, a probabilidade é que exista cerca de 100 mil civilizações inteligentes somente aqui na Via Láctea. E se a gente tentar deixar esse número até um pouco mais modesto, a gente pode presumir que exista cerca de 10 mil civilizações inteligentes. E se a gente for um pouco mais modesto ainda, a gente pode presumir que exista cerca de 1.000 civilizações que têm apenas cerca de mais 100 mil anos que a humanidade. Pensem só da seguinte forma: a humanidade começou a evoluir tecnologicamente há cerca de 200 anos, com a evolução da mecânica, o domínio das comunicações e o domínio espacial há cerca de 100 anos aí atrás. Se apenas 100 dessas civilizações tiveram apenas 50 mil anos tecnológicos a mais que a humanidade, é imensurável a gente pensar o poder tecnológico que eles têm. E aí surge a pergunta novamente: por que ninguém veio falar com a gente até hoje? E a resposta mais abordada é a teoria do grande filtro. A teoria do grande filtro é uma das respostas mais plausíveis e aceitáveis. Ela foi criada ali em meados de 1998 por Robin Hanson, da Future of Humanity Institute, da Faculdade de Oxford, que nada mais é que uma instituição que estuda o futuro da humanidade. A teoria diz o seguinte: se estatisticamente existe tanta possibilidade que exista vida mais inteligente que a nossa em outros planetas, a única
única resposta é que inevitavelmente algum evento aconteça que cesse a vida, cesse a existência e a evolução. Se a gente pensar que no nosso planeta isso já aconteceu com os dinossauros, e se a gente presumir que existem diversos elementos celestes agressivos que estão prestes a se colidir até mesmo com o planeta Terra, essa até que é uma resposta plausível. E a teoria também diz que a origem da vida é algo muito raro de se acontecer. Bom, e o que se resume disso tudo é que as respostas, que podem até ser perguntas, são as seguintes. Será que existem civilizações que ainda não se desenvolveram tecnologicamente para se interagir com a gente? Será que realmente somos assim tão raros? Ou será que simplesmente eles não querem falar com a gente? Fato é, a nossa vida é breve e fugidia. Quando nós olhamos para o céu, percebemos o quão pequeno nós somos. E talvez as respostas que nós buscamos venham muito depois de nossa passagem por aqui. Muito obrigado por ter visto esse vídeo. Se você puder aí, comenta, se inscreve, dá um like para eu ganhar um pouquinho de relevância e conseguir publicar conteúdo sobre tecnologia, ciência e curiosidades. Um abraço e tamo junto.